Nossa, eles vão dizer que é um drone, quer ver? O pessoal lá embaixo. Como assim, do lado de lá, do lado da fenda? Ó, daquele outro lado. Daquele morrão escuro lá de Santa Catarina. Onde que é? Lá, o escuro, lá no final. Fazer óleo, casar Santa Catarina. Próximo da, do Rio do Rafa, lá, a última lá, na boca do Rio do Rafa. Logo aqui no outro paredão do que ele é Rio Grande do Sul ainda. Aqui ainda é... Não, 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 não